O Palmeiras agora tem Recopa, mas ainda não tem Mundial. KKKKK. Ei, João, João, só no PlayStation, só no PlayStation, João, só no PlayStation, só no PlayStation, João, só no PlayStation, só no PlayStation. Só... Calma, vocês merecem meus parabéns. Congratulations! Oh, oh my God. You get to hear me now. जब वफा निकला मैं ढूंढने को जमाने में जब वफा निकला पता चला।